O próximo participante é Juliana Zanetti. Ela ganhou a vaga no evento Atsuicon, no Espírito Santo, com o cosplay de Harley Quinn, da série Batman. Hoje, ela vem com o cosplay de Alice, do desenho da Disney Alice no País das Maravilhas. Caralho, o ódio está entre nós. Vamos ver para onde ir. Parece que eu estou andando em círculos há horas. E se continuar assim, vou ficar mais perdida do que já estou. Deu algo? Oh, não! Um gato! Queria saber o caminho. Mestre Gato? Oh, Mestre Gato! Pode me dizer se vou para lá ou para cá? Isso depende para onde querer. Mas tão pequenina assim, será que vai chegar a algum lugar? Mas eu não quero mais ser pequenina. Quero voltar ao normal. Um lado do cogumelo você cresce e no outro diminui. Mas que cogumelo? Oh, isso não estava aqui antes. Oh, quando eu fiquei tão grande, sou praticamente uma árvore agora. Por que tudo nesse lugar é tão exagerado? Olha, eu tô com um tamanho ridículo. Olha, estou enorme. Por que é tão complicado? Um lado cresce e o outro diminui. Espero acertar e não continuar crescendo assim. Se não, vai saber onde eu vou parar. Vamos gritando assim, as rodas vão de caminho. É bom pintar, é bom passar a tinta até o fim. Estamos pintando sim, as rodas vão de caminho. Quem pintou as minhas rosas cor de carmim? Ora, quem é isto? Alice? É uma menina! Sim, sou, só esperando. Olhe para mim! Fale direito! Pare com essas mãos! Fique em posição! Cortesia! Abre a boca um pouco mais! Fique sempre assim! Oh, majestade! Sim, oh, majestade! Digas, tu jogas croquet? Sim, eu jogo, majestade. Certo, certo. Pode entrar. Paula, tão bonitinha.